Meu Deus, é o truque mais antigo do mundo. Existe. Todo mundo faz na internet e dá certo. Eu não dá certo, nada dá certo. Dá pra ver a linha? Dá pra ver a linha o quê, seu? Como é que eu vi a linha? Não caiu, você não caiu, ó. Eu vou gastar. Pai, pega esses R$2, vamos tomar uma coca com esses R$2. O único que caiu, Rebeca. Tudo dá certo. O único que caiu foi o Scott, que ele foi colocar pra mãe. Pra mãe fazer, o Scott foi lá e pegou. Olha, é pra mim não fazer essa brincadeira. Enroscou nele. Olha lá, pronto. Não puxa, não. Ô, meu Deus do céu. Vou guardar esse dinheiro aqui, vai. Guarda, pai, é melhor. Olha lá, nosso churrascão, ele tentou fazer o. Ele tentou fazer a pegadinha dos R$2. Sabe aquela que vai puxando? Ah! Mas não dá certo. R$2, tem que fazer com 50 pra mim. É aí, tá vendo? Você ia chamar mais atenção. 50 seria. Se você vê na rua 50, R$1, a reação é a mesma. Você quer pegar. Todo mundo quer pegar. A reação é a mesma. Não quero fazer com você. Aguarda.